Porque assim, aqui tu sabe que é floricultura, né? Então assim, tanto tu vê coroa de flores, verdurinha, dá uma olhada aqui. Aqui não tem caixão, não tem nada, né? Aqui, entendeu? Não sei como. Eu trabalho aqui 20 anos já nessa área, então, conversar. Nós fica aqui porque nós não temos vínculo com ninguém no hospital, tu tá entendendo? Nós não temos vínculo nem aqui. Olha o pessoal do 28, já fiz a tua conversa. Aquele pessoal ali também não tem vínculo com o pessoal do hospital. Sim. Eles ficam sentados naquela cadeira lá. Veio um serviço, porque até onde eu entendo, Renato, pode entender de lei, mas até onde eu entendo que se eu trabalho com empresa legalizada, eu não estou enganando ninguém. O que eu prometo, eu faço. Então eu não estou enganando ninguém. Se tu chega comigo, seu José, eu quero uma nota fiscal da empresa que fez meu serviço. Está aqui sua nota fiscal, eu envio.